Também em São Paulo, o governo federal lançou hoje um programa que vai financiar o desenvolvimento tecnológico do setor automobilístico. Um acordo com olhos para o futuro da indústria automobilística no Brasil. O Rota 2030 vai destinar o imposto de importação de peças automotivas sem similares nacionais para a inovação. São 200 milhões de reais por ano aplicados em pesquisa e desenvolvimento. O acordo foi firmado nesta sexta-feira na sede da Associação das Montadoras, em São Paulo. O Brasil pode e deve e vai fazer diferença no desenvolvimento da inovação de soluções no setor automobilístico mundial. Os recursos serão destinados a um fundo administrado por um conselho gestor presidido pelo governo. 5 entidades parceiras e independentes irão desenvolver os projetos, entre elas a FINEP, a financiadora de inovação e pesquisa, ligada ao Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Nós podemos apoiar investimentos em startups, em investimentos, subvenções para empresas. Dentro do setor automotivo, nós é que temos ali as ferramentas à disposição para o setor para que a gente possa gerar essa inovação e desenvolvimento científico, tecnológico e de inovação no setor. O Rota 2030 pretende que as inovações desenvolvidas pelo programa cheguem aos carros que circulam pelas ruas e estradas brasileiras ao longo dos próximos 10 anos. A ideia é que eles sejam mais eficientes, poluam menos e tenham mais segurança. Hoje, 70% da população vive em grandes cidades, então o desafio da mobilidade é muito grande. A questão da conectividade, a questão vai ajudar na segurança veicular também, isso é menos acidentes, né? E a questão de emissões, eficiência energética é outro desafio, que é o desafio ambiental. Então, todas essas dimensões vão ser atendidas nesse programa.